Vamos lá, estamos de volta com mais um vídeo, mais um Ender All the Forgotten Stories. Bom, amigos, estamos aqui com um game que foi feito em cima da engine do Elder Scrolls Skyrim, iniciando uma gameplay aqui, amigo, e o jogo está em português. O mais interessante disso tudo é isso. Se você já conhece esse game e não tem ele em português, faz o seguinte, vai no Nexus Mod, coloca lá, Ender All the Forgotten Story Special Edition PTBR, você vai achar lá no Nexus Mod um cara, que eu esqueci o nome dele, que eu devia ter guardado o nome dele, mas nos próximos episódios eu vou falar o nome dele aqui. Ele traduziu o game inteiro e disponibilizou pra gente colocar aqui no game e trazer em português, amigo. Dá uma olhada aqui. Aqui não, mas as missões... Olha lá, poção de saúde, itens, o que os itens fazem... Instruções, sei lá, roupas com raio. Falar nisso, eu tenho... Deixa eu ver, acho que isso aqui já tô equipado, né? Já tô equipado com isso daqui. Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa. Ó, pergaminho... Tá ali, ó. Pergaminho de boom, barato. Cura você 35% de saúde e aumenta a febre arcana. Bom, como eu disse, foi feito em cima do Skyrim. Dá uma olhada no mundo. Olha, amigo, que mundo topzera, amigo. Enorme. Não sei se é recente, eles lançaram uma DLC aí pra esse game. Foi o que me chamou a atenção. Aí eu procurei, não, esse jogo aqui, esse jogo, né, um novo jogo, foi feito em cima da engine do Skyrim, já tem bem tempo, cara. Eu acho, eu desconfio que ele deva ter tradução. Fui procurar e tem tradução, é agora, amigo. É só alegria. Bom, vamos lá. Vamos ver qual que é a missão aqui. Vamos ver aqui, hein. Siga Freda. Ô, amigo, siga Freda, tá ok, mas aonde tá esse Freda? Aí lascou, hein? Aqui não vai ser, hein? Mano, muito bem feito, cara. Que é isso, cara? Vamos lá, hein? Bom, eu pulei o prólogo porque o prólogo é enorme. Muito grande mesmo. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra pegar aqui. Opa. Ó. Nice. Borboleta amarela adicionada ao inventário pra poder fazer itens alquímicos. Provável. O game é mundo aberto. Vamos ficar de olho aqui. Quem sabe a gente acha alguma coisa aqui. Até agora acho que eu achei uma faca, meio que uma faca de pão aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cadê? Ó, aqui, ó. Mano, isso aqui não... Cara, isso aqui não vou equipar isso aqui, né, mano? Não tem como, amigo. Deixa eu ver. Você não pode equipar esse item. Não tem como, amigo. Faca de pão não, né, amigo? Vou enfrentar o que com faca de pão? Vamos lá, cogumelo. Eu não sei se tem algum sistema de fome, sede ou algo assim do gênero. Pode ser que tenha, né? Não sei. Bom, tá mandando seguir esse Freda, essa Freda aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Opa, peraí. Leia o diário e abro o seu menu de herói pressionando H. Peraí, vamos ver aqui. Ah, aqui está, ó. Amigo, estatísticas. Ó, da hora, interessante. Eu acho que vou ter que jogar esse game aqui ao mesmo tempo com o controle e ao mesmo tempo com o teclado. Eu acho, né? Não sei. Interessante. Vamos lá. Que é isso aqui? Opa, uma picareta. Já chama uma picareta, hein? Poção. E uma tocha. Procurar esqueleto. Olha lá, tem uma faca aqui, ó. Um esqueleto. Nice. Aí sim, hein? Acho que agora vai rolar, hein? Ó, mas temos uma picareta. Quanto que é o dano da picareta? Damage 3. Ah, vamos pegar a faca mesmo. Também temos uma tocha, né? Aí, amigo, hein? Ó, tamo como? Daquele jeito, ó. Bom, será que é aqui, mano, que eu tenho que seguir? Opa, tem uma cabana ali. Ih, pai, tem um buraco muito louco aqui, hein? Que doideira, hein? A ruína, assim como na visão.
Ah, tá. A visão que ele teve no prólogo. Aconselho vocês a ver o prólogo. É. Claro, vocês podem jogar. Se for jogar, vocês vão ver o prólogo, porque é mais que é obrigatório vocês fazer o prólogo. O que é isso? Será que isso aqui é minério? Já dá pra minerar? Não, né? Mas já tem uma casinha aqui de sobrevivência. Parece que alguém foi pro saco aqui, ó. Mano, muito bem feito, hein? Sente o drama do negócio, cara. Opa, o que é isso aqui? Rato, cara? Tá doido? O desgraçado. Ah, miserável. Não tem nada. Elemental da lama. Saco vazio. Esqueleto vazio. Vou entrar em primeira pessoa aqui. Poção. Uísque. Vamos pegar isso aqui tudo que a gente pode vender, né? A gente vai vender. Ó, flor de malfas azul adicionado ao inventário. Baú. Ó, tem uma comida aqui, hein? Vamos pegar porque provavelmente a gente vai ter que fazer um rango. Minério de ferro. É, amigo. Que é isso aqui? Tá vazio. Vambora entrar na masmorra aqui e vamos ver o que que vai dar, hein? Para o castelo de Adbalor. Banqueting Hall. Ué, salão do banquete, cara? E amigo. Boladão aqui, hein? Nossa, cara. Vou ficar stealth aqui pra gente subir. Stealth também pra gente saber se tem alguém aqui ou não. Opa. Doideira, hein? Você está aumentando suas habilidades com livros de aprendizagem. Pegue os livros aos pés do esqueleto e use-os. Para usá-lo, equipar outros itens, abre seu inventário com I. Tá, ok. Tá aqui. Livro de aprendizagem com uma mão. Nice. O que é essa bodega aqui, mano? Folhas roxas adicionadas ao inventário. Vamos pegar isso aqui tudo, mano. Se for subir nossa habilidade de poção, essas coisas. De alquimia. Esqueleto louco aí, mano. Foi o seguinte. Onde tá o livro? Pergaminho, né? O livro provavelmente vai estar. Ah, me parece que ele vai estar aqui em todos aqui, ó. Aqui, ó. Livro de aprendizagem com uma mão. Aumenta com uma mão. É, com uma mão para aprendiz. Até o nível habilidade 25. Custo de ponto, um aprendizagem. Vamos lá. Nice. Aí sim, amigo. Pra onde a gente vai agora? Estátua, interagir. Está faltando água para ativar o mecanismo. Deixa eu ver se esse esqueleto tem alguma coisa aqui, cara. Tem nada aqui não. É, mano. Vamos ter que achar essa bodega aqui. Agora o problema é achar, né? Aonde que eu vou achar? Tá aqui, será? A tocha apagou, cara? Não entendi essa aqui. Pera aí. Mano, a tocha acaba, cara. Aí, ó. Foi pro saco. Deixa eu ver uma coisa aqui nessa picareta, cara. Mano, minha tocha acabou, cara. Aí lascou tudo, cara. O que tá faltando, mano?
uma coisa, magia. Meditação. Será que anoiteceu, cara? Só se tiver lá de fora, mano. Mas sei lá, hein. Acho que não vai estar lá não, hein. Opa. Tem algo ali em cima, mano. E essa lanterna aqui, cara? Consigo subir aqui não, mano. Algum segredo aqui, algum segredo, mano. Ó, mais uma picareta, cara. Vamos lá, vamos lá. Pô, mano, me lasquei, hein? Deve ser lá de fora, mano. Bora, vamos voltar. Opa, pera aí. Uma parada aqui, hein. É, mano, não consegui achar o que que é não, hein. Vou ter que ver, hein. É, vou ter que ver o que eu tenho que fazer aqui, mano. Eu não sei o que que é. Bom, então é isso aí, galera. Esse foi um dos episódios. Eu vou trazer mais do Enderal. Ó, tem alguma coisa aqui em volta que tá fazendo barulho. Eu vou descobrir o que que eu tenho que fazer aqui nesse início do gameplay. A gente traz no próximo vídeo, amigos. E é isso aí. Bom, então é isso, galera. Ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Obrigado por assistir. Tamo junto. Fui.